O homem de 39 anos foi socorrido para o Hospital da Restauração por uma viatura do GAT. A vítima sofreu 3 golpes de faca, um na mão direita, um na coxa e um nas costas. Ele estava lá no CAI de Santa Rita, quando foi abordado por um elemento, usando faca peixeira, e anunciou o assalto. O mesmo reagiu, levando várias facadas pelas costas, mas mesmo assim perdeu a sua carteira com dinheiro e os cartões de crédito. A vítima estava na altura daquele semáforo, que fica a cerca de 200 metros do CAI de Santa Rita. Como a gente pode observar, nesse horário muitas pessoas ficam esperando, não necessariamente nas paradas dos ônibus, por causa do medo. Exatamente 1 hora da manhã, a gente observa muita gente aguardando os ônibus conhecidos como os bacurais, que saem daqui para várias partes da cidade. E por aqui é unânime. Todo mundo diz ter medo de permanecer aqui para poder pegar a sua condução de volta para casa, pois todos alegam que não há segurança. E o posto policial que existia aqui no CAI de Santa Rita já está desativado há muito tempo. Apesar do local ser monitorado por câmeras de segurança da SDS, os bandidos não se sentem inibidos a praticar o crime. Esta mulher, que prefere não ser identificada, diz que não se sente segura no terminal. A gente tem que ficar aqui, até aqui na frente, de repente parece uma pessoa de facão, não é nem faca mais, é facão. É difícil, a gente que é mulher sente desprezável aqui, né? Seu Manuel é taxista há muitos anos. Ele trabalha à noite no ponto de táxi que fica bem em frente ao terminal do CAI de Santa Rita. Ele já presenciou vários assaltos e, segundo o taxista, quase todos terminaram em violência. Seu Manuel diz que a falta de policiamento no local facilita a ação dos bandidos. Depois que desativaram o núcleo, aí fica muito perigoso aqui. A semana passada mesmo cortaram uma senhora aqui no rosto e o rapaz uma faca usada do braço. Segundo este outro taxista, os responsáveis pelos assaltos na região não atuam só no cais e durante a noite. Quando amanhece, o perigo continua nos arredores. Eles ficam ali na Guarapes, por trás do prédio JK ali, tem uma praça de sebo. Eles ficam se drogando lá a madrugada toda. Eu já presenciei vários assaltos ali de manhã cedo, 5 horas da manhã, 5 e meia. Eles pegam assalto, os pessoal estão chegando para trabalhar. Isso é todo dia a gente vê. Até quem dirige os ônibus tem medo de passar por aqui e coleciona episódios de violência. Sexta-feira cortaram o pescoço da moça aqui dentro, mais de 20 minutos para chegar uma viatura da polícia aqui. Cortaram o pescoço e a mão dela e levaram o celular dela. E aqui dentro do Tancredo. Você vê que aí dentro não tem uma dupla de policial aqui dentro.